There we go. Go ahead, Carl. Wilbur, come back, please. If you don't, you'll get caught like always. Shift the blame to me. We'll fight, not talk for a week. Then get tired of not talking. You'll come up with another crazy plan, and I'll get blamed again. Relax, Carl. Operation Tut is complete. Uh-oh. Uh-oh. What do you mean, uh-oh? Get out of there! Olá, amiguinho! Super mega like, subscreve, ativa sinão, vem conhecer os Robinsons comigo. Ah, pois é, com o link na descrição. Ai meu Deus, este botão abre a porta. Com o link na descrição para não perderes nada. Ok? Bora, parece que só conseguimos correr agora. Oh Jesus! Começamos logo aqui numa pirâmide toda a desfazer-se. Uou! Ok. Controlar aqui o nosso amiguinho através das partes que tem. Ah, não morri. Das partes que tem. Era tipo das partes que tinham os buraquinhos mais estreitos. Ok, bora. Uou! E então? Meu Deus! Ok. Vamos ter de fazer ações através dos botões. Slide. Ok, slide é passar encostadinho às paredes. Ok, parece que voltamos aqui um bocado atrás. Sobe! Bora! Aquela parte ali já passamos, e agora? Aquela porta é bem de longe, meu. R. Quando estiveres perto de um objeto que pode ser puxado. Caraças! Don't worry, I see it. Uou! É ali a saída ou não? Ai, caraças! Uou! Como assim, meu? Aquilo não dava! Ele não corre mais rápido, de uma forma alguma.
Bora. Ah, consegui, consegui. Conheçam os Robinsons aqui no Zig Zag. It's irresponsible. You're skipping carefree down the road to inevitable doom. Carl, and... I barely touched anything. I'm sure that whatever minor alteration may have occurred will go completely unnoticed. Unnoticed? Ok, eles viajaram no tempo e houve bosta, de certeza. Chariot of the gods? I know this looks bad, but let's examine the evidence. That could be any kid running a time machine. See? My hair is completely different. Yeah, Wilbur. There you are, Wilbur. I'm leaving on a business trip for a few days. Don't touch the time machine. Do I use that? Alter existence as we know it, okay? Absolutely. Wait a minute. Great, Dad. Goodbye, Wilbur. See you in a few days. What did he say about the time machine? He said, give him a frib a gobnop, we're gonna have to dig it. Which means, have fun with the time machine. Just a little code talk that my dad and I have. Yeah, we're tight. See? I just need one more person to finish my collection. Someone who's suave, debonair. And has rock star good looks. To the time machine! Vai dar a bosta. Da grossa. O pai dele estava a dizer para nunca utilizarmos a máquina do tempo, mas ele está a utilizar para caraças! A casa do Robinson. Ok, a missão que vamos ver vai aparecer no ecrã. Fala com a Fanny. Ok. Missões. Gadgets. Blueprints. Não temos nada. Ok. Merda, como é que passa aqui um comboio dentro de casa, caraças? Não me parece que seja por aqui. Ah, tá aqui, ela tá aqui. Oh, there you are. Have you taken out the garbage yet? No, but I'm dying to do it. Honest. Because I think someone just changed the garage code. What? But I needed to get in there. This is terrible. I know you're disappointed. Taking out the garbage is quite a thrill ride. Now, why don't you go ask your cousin Laszlo if he knows anything about the code? Where is he? Sounds like he's in the lab. Ok, o mapa disponibiliza a tua localização. E agora parece que temos de ir ali onde está o X, não é? Eu acho que era por aqui. Carrega. Hey buddy, if you ever get in a jam or need a little help, don't forget to call me. You know I've always got great advice for you. Era carregar para baixo para termos a ajuda do Carl. Então, mano. Wilbur, how about I paint you orange? Hey, I love orange. But maybe later. Listen, someone changed the garage code and I need to get in there. Well, I didn't change it. But I know how you can find out who did. All you need is a private detective, two giraffes with telescopes, three... That seems complicated. Ow. Well, maybe you could just build a scanner and use it to scan the keypad for DNA. Use the disassembler in the storage room to get the parts you need. Then... You can build a scanner with our handy Robinson transmogrifier.
Coisas para construir. Temos de ir aqui buscar peças para construir um scanner, para descobrir o código. Mas temos de buscar as peças e depois temos de ir a uma máquina para fazer... para fazer a cena, meu. Para fazer o scanner. Talvez por aqui. Havia uma cena que era agarrar, mas não é esta. Ok, disassembler. Ok, isto é uma arma que... desmonta coisas, meu. Uma arma que desmonta tudo. Caraças, este gajo dá uns saltos do caraças. Uou, uou, uou. Deve ser primo do Tarzan, de certeza. Já viram os saltos que ele manda mesmo? Será que é para ali? Não. Não me parece. Deve ser é para ali. Oi, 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 oi. Parece que isto desmonta cenas para termos peças suficientes para ir montar o scanner, não é? Digo eu. Não dá para desmontar.
como é que se vê quando temos material suficiente. Deve ser aqui, não. Missões. Ok. Para construir um scanner. Blueprint scanner. Ok. Já tenho. Podemos seguir. Aí tenho de dar aquela volta que dei há bocado. Pode ser por aqui. Agora sobe. Sobe. Salta, mega salto. Para! Isso! Ok, agora já podemos ir por aqui. Vamos lá construir o nosso scanner para descobrir o código de, para abrir a porta para ir para a garagem, não é? Eu acho que é assim. Bora. Qual é a máquina? É esta? Não é esta máquina mesmo. Não, isto é a máquina do tempo. Meu, qual é a máquina para fazer? Just head over to the transmogrifier, Wilbur. Onde é que está o transmogrifio? É este? Ah, é. Ok, scanner. Another successful mission. Ok. Well, now that you have a scanner, you should know I'm always on the lookout for chromatically interesting scans. How come? Oh, I use the scans for reference in my paintings. All the scans you make will be automatically uploaded to my database. And cousin, I'll gladly reward you for any scans you find. Great! Well, I've got to go scan the garage door and find out who changed the code. See you later, Wilbur. Ok, scanner. Vai, vamos embora daqui, que é por... Temos que subir as escadas, não. Não. Ah, é por aqui, ok. Vou fazer scan neste. Ok, garage keypad. Grandpa Bud foi o último a usar. The scanner says Grandpa Bud changed the garage code. I think I saw him in the dining room. Ok, onde é que é a sala de jantar, meu? Ainda ando a aprender isto. Ok, aqui para o outro lado.
aqui, tá aqui. Well, hey there. Is this where we sign up for the treasure hunt? No. I need the code to the garage. You were the last one to... There's no time for that now. You gotta help me find my teeth. Pearly whites, they've gone missing. I bet it's Mom singing frogs again. Listen, if I promise to find your teeth for you, will you tell me the new garage code? Garage, who's he, what's he? Yeah, my brain's all a fluster. Find my teeth, and then we'll talk about that doohickey. Meanwhile, I'll search the peanut butter. Right, I'll go check the music room. Ai, temos de encontrar os dentes do avô. A placa, tipo, não tem dentes, não é? Temos de ir à sala de música. A sala de música é aqui. Wilbur, it's me, Laszlo. If you're going to the music room, see if you can scan all the frogs. I'll upload a reward to your family album when you've scanned them all. Então, isto não dá agora nada, porquê? Escanear todos os sapos. Falta aquele ali atrás. Já estão todos. Só falta este. Great job, Wilbur. You scanned all the frogs. So here's the reward I promised you. Remember? All right, Frankie. Walk over the teeth. Hey. O sapo tinha os dentes, meu. Toma. Grandpa, I found your teeth. Oh. Well, I only found a paper airplane, a dust bunny, and a potato chip that looks like Jamaica. Jamaica? Cool. Now, did you change the garage code? Yep. So... Qual é o código? I don't know. Someone else changed it right after I did. Don't recall who, though. Why don't you ask Uncle Art? He's out back by his spaceship. Caraças. Alguém mudou logo o código a seguir, ou vou ter mudado o código? Parece que foi o tio Art... E o tio Art, tá? Ao pé da nave espacial, meu. Anda tudo aqui a gozar comigo, com certeza. É por aqui, parece-me. Já, tenho que sair. É a nave. E a nave está lá fora, não é? A nave também não ia estar dentro de casa. Até podia haver... Aqui um... Eu quero ir para a garagem. Na garagem podia estar a nave, não é? Pode ser uma garagem enorme e estar lá a nave dentro. Caraças. Protectosphere. E ela...
E é, caraças! Meu Deus! Fogo, tempo recorde. Greetings, pizza eater. Wilbur. Saudações, comedor de pizza. I need help. Me too. I have to find out who changed the code to the garage. No time for that now. We're in the midst of a crisis of interstellar proportions. I made a pizza delivery to Nebulon 5 and picked up a herd of Zomzats. Cute little critters. I had a bunch of them on my ship, but now they've escaped. Wilbur Robinson is on the job. Any hint on how to capture them? Yes. A high-energy discharge will stun them long enough to catch them. You know, like from that charge ball game you're always playing? Great. I'll just go get my charge ball glove from my room. Atta boy, nephew. Go get him. E agora temos de ir ao quarto. Wilbur's room. Ah, podemos escolher o sítio para onde queremos viajar. Vamos ao quarto buscar a nossa luva de beisebol que tem os poderes quaisquer malucos para ir derrotar aliens que estão por aí. Link na descrição. Charge Ball Challenge. Yes! Vamos a apanhar sempre coisas novas. Charge Ball Tutorial. Ok. Ah, nós temos de derrotar, tirar estas coisas do caminho, é? Ai, estou congelado! Trainer win. Graças a vários campos. Ah, agora ganhei. Toma! Não! Ok. Desistir disto, porque eu também acho que não preciso jogar mais, não é? Estou profissional. Mega profissional. Charge Ball. Bem da bom que eu sou a jogar Charge Ball. Vocês já que não sabiam. Ok. Caraca.
Essa boa das cenas, mano. E agora, tipo, missões. Captura os zoomzados. Ah, temos de os fazer pequeninos e depois capturá-los. Venham cá! Anda cá! Anda cá! Este está fugidio! Estava fugidio aquele, caraças! Aquela gosmenta! Toma, palhaço! Dividido em três! Só tens de falar com o tio, não? Yard. Penso que lá vou ter com ele, senão tenho de passar outra vez por aquele percurso com a bola louca. Mas eu penso que lá vou ter com ele. Wilbur, over here. Toma, já está. Nice. Dá-me uma cheia para cá o código. You tracked down every last one of them. Grandpa Butt said you might know who changed the codes of the garage? Sorry, but I'm afraid I've been out making deliveries. Why don't you go ask your Aunt Billy? She should be in the train room. Caraças. Está tudo a brincar comigo, não está? Está tudo a brincar comigo, só pode! Só pode estarem todos a gozar comigo! Hey, Aunt Billy! Did you change the code to the garage door? Oh, Wilbur, you've got to help me. I'm caught in the middle of a scheduling disaster. What's the problem? My toy train is out of juice, and the switch to the recharge station is jammed again. Could you help me, Wilbur? I'll have it fixed in a jiffy. Ok, podemos atingir vários objetos com o ricochete da nossa arma do Charge Ball. Meu, isto ainda só estamos a aprender. Como assim, não é? Aí, bora.
Ok, e o código para a porta da garagem? Listen, do you know who changed the garage code? Why don't you ask your Uncle Gaston? He's in the cannon range. E como é que vamos para lá? Temos de ver o mapa, não é? Espera. Ah, tem aqui umas escadas. Por ali que ele está. Ele está aqui em cima. Mapa. Ai, está ali um tubo de viagem. Wilbur's Home, Dining Room. Ele estava no... Ok, vamos para a Living Room. Ele estava no campo de tiro. Pareceu-me, não era o que ela estava a dizer, que ele estava no campo de tiro. Vou lá ver se a gente está com isto ou não. Ok, mapa. Ok. Parece-me que é mesmo por aqui. Não, este é o primo. I need to get into the cannon range. Ah. Can you help me? You'd need an extendo key to get in there. Extendo key. Wait, I know. You could build one using your disassembler. Here is the blueprint. Laszlo? This blueprint calls for a skeleton alloy? Yeah, that's what we call a rare component. Sometimes you need rare components to build inventions. But where am I supposed to get the alloy? Well, I was just putting some paint away in the storage room and I saw a new chest in there. Maybe it's got some skeleton alloy in it. The storage room com um novo... A storage room tem um novo... Um novo cofre lá. E precisamos de um item raro, não é? E esse item raro está ali, naquele cofre. Yeah.
é que eu vou para ali? Se calhar empurrado pelo vento aqui, ou não sei. Eu não sei se foi há muito tempo ou não que o vento tinha passado por aqui, por este redemoinho, por esta hélice, portanto tive de esperar, não é? Bora. Ok, item recebido. Oh meu! Fogo! Então... Não te mandas lá para baixo? O gajo não se manda, meu. A gente pode descer aqui, acho eu. Agora temos de dar a volta outra vez toda, porque não dá para subir ali em lado nenhum, não é? Por aqui não dá? Temos de ir mesmo, tipo, por aqui e passar ali em cima. Ok, espera-te. Foi mesmo, ainda bem que esperei, porque estava mesmo para sair dali uma potência má cima de bufarada. Oi, olha, olha, olha. Este está a abrir, está tudo maluco ou quê? Ok, agora vamos construir mais um aparelhómetro novo. Mais um aparelhómetro, amiguinhos. Bora. Ok, temos uma... Estendo aqui, que eu nem sei como é que se usa, mas ou nem sequer a fiz. Transmography. Não temos nada, diz-me tu. E agora? Have you tried scanning people and animals?
Ok, agora temos de ir por onde, meu? Ah, para aquela sala ali daquele lado. Onde estava aquele... O avô que não tinha a dentadura. Antes de chegar lá, há uma porta à esquerda. Havia uma porta à direita que era onde estava os sapos e agora há uma porta à esquerda. Que é esta? So, Wilbur, it appears fate has brought us together again. Enough talk. I know you are the one who changed the garage code. Right you are, nephew. But if you ever want to see the garage again, you'll have to face my cannon challenge. Your talk does not frighten me, uncle. Very well. It's time for a light brunch. Caraças. Okay. Targeting. E caraças! E lá! Merda! Podemos acertar em lado nenhum, eu também não sei ainda porque é que é a mira. A mira é só para estrovar, acho eu. Ah. Ok. Ah, temos de chegar ali ao botão, acho eu, não é? Só ficar aqui. Nicely done. I underestimated your finger food dodging skills. Truly, you are one with the meatball. Thanks. I think. So, what's the garage code? Fine. It's banana. But don't think it'll be so easy next time. I'm upgrading to garlic cheese balls. É banana. O código da garagem. Finalmente, não é?